Nada, uma cavalgada no rolê, mano. Demos de cara na cavalgada, velho. Que doideira. Pô, é meio-dia, a gente nem saiu da região de Curitiba, mano. Ah, uma galera de rosa, alguma cavalgada aí pra alguma... Sei lá, pode ser de tudo. O trio tá ali na frente. Buzina, buzina. Toma um corte então.